rushing across the main street. When you first laid eyes on me, I remember, 'cause I noticed you turned your head to really see. Now you've been busy walking that same old. Oi, gente! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô aqui na cozinha. Vou dar uma transformação aqui na minha cozinha em um faxinão e também decoração. Eu comprei muitas coisinhas legais, muitas coisinhas bonitas pra tá decorando aqui a minha cozinha. Primeiro, gente, eu vou faxinar toda ela. Eu quero mudar alguns móveis aqui do lugar também. Quero modificar aqui, né? Porque vocês sabem que a gente vai construir nossa casa, né? Mas ainda eu tenho alguns meses para estar morando aqui nessa casa. Então, como ainda tem alguns meses para estar morando aqui, eu vou tá mudando algumas coisas aqui ainda, né? Então, vou começar a faxinar, vou mostrar tudo para vocês direitinho. Depois eu e o Naigo vamos vir aqui decorando, vai ter muita coisa nova de decoração, depois eu mostro tudo para vocês, tá? Então, para quem gosta desse tipo de vídeo de decoração, faxina, mudança de imóveis, já se inscreve no canal, deixa seu joinha e vem comigo. A minha geladeira, gente, ó, como que tá? Ela tá quase vazia aqui de carne, né? Logo tem que fazer a compra do mês. Eu vou descongelar ela. Eu sempre tenho que tirar da tomada pra descongelar, gente, sabe por quê? Porque esse negócio aqui, ó, tá estragado, sabe? E aí, eu vou dar uma geral nela. Deixa bem limpinha pra quando a gente fazer a compra do mês, já trazer e guardar todas as coisas bem arrumadinha, limpinho. Aqui na pia tá uma baguncinha, que o Naigo fez compra ontem de frutas. Aqui em cima, eu andei limpando dias atrás, então assim, não tá assim tão bagunçado. A parte que eu vou ter que limpar direitinho, tirar tudo e limpar e organizar é aqui. Olha a situação que se encontra. Aqui onde fica os talheres também, ó. Tá bem bagunçado, sujinho. Na verdade, isso aqui, gente, eu não sei de onde que vem. É tipo ferrugem, eu não sei de onde que vem esses negocinhos. Sabe, eu vivo limpando aqui e sempre tem esses trem. Aqui também, ó, tem que limpar, organizar. Nessa parte aqui de baixo também. Aqui também, vou tirar tudo. Limpar. Sempre, gente, aqui tem poeirinho, ó, tá vendo? Não tem como não ter, né? Sempre entra poeira. Ó, a gente abre a janela ali, vai entrando poeirinha, entra por esse buraquinho aqui, ó. Que essa minha pia aqui, gente, ela não ficou certa quando ela foi montada. Então, fica umas frestinhas ali, sempre vai chamando poeira pra dentro. Aqui tá desse jeito, ó, vai ter muitas mudanças aqui, aqui nessa mesa, aqui nessa parede. Vocês vão acompanhando tudo aí, tá? Como vocês viram aí, né, que eu mostrei no canal, eu comprei uma máquina extratora, né? Então, eu vou aproveitar essa máquina e vou higienizar minhas cadeiras, ó. Onde que suja mais é nessas partes aqui, ó. Tá vendo? Tem a cadeira do Saul, que é a principal que ele senta, que tá bem suja, ó. Olha a situação, tá vendo? Então, vai ser ótimo essa máquina extratora, que aí eu já vou dar uma geral nessas cadeiras aqui. A gente decidiu começar a faxinar as cadeiras. Como eu vou lavar elas aí, gente, eu vou... Elas têm que ficar secando, né, e tal, porque vai molhar, né? E hoje tá chuva e sol, um pouco chove, um pouco dá sol. E tá frio, pode ver que eu tô até de blusa, ó. Então, a gente vai começar pelas cadeiras.
Naiga já tá vindo ali com a máquina extratora, ó. Dá oi, amor. Olá, galera. Pega o produtinho lá pra nós. Pega o produto lá. Naiga vai lá buscar o produto pra por aqui. I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things, and I have to deal with it. But it's not easy. So tell me how to let go. 'Cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. 'Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we. Passamos o produto já em todas as cadeiras e aí eu vim escovando todas elas. Olha o caldo sujo que foi saindo enquanto eu tava esfregando. Agora a gente vai esperar, olha aí, a gente vai esperar 10 minutinhos pro produto agir pra vir fazendo a sucção com a máquina extratora. O Naigo tá levando todas as cadeiras lá no sol. Que nem tem mais, já foi embora. Aí, se vir chuva, vai ser aquele corridão de gente lá pra catar as cadeiras. Tá assim, gente, o dia hoje. É sol e chuva, sol e chuva. Que Deus abençoe que fique esse sol. Amor, essa última ali, põe mais pra cá, que aí já tem sombra. Antes de levar pra lá, tô limpando assim, ó. Sabe? Todos aqui os pezinhos delas também, ó. Tô enviando tudo limpinho pra lá, tá pra fora. Tá bom. Tá bom. Mas é um mal. Deixa elas viradas pra minha frente. Não, pra cá, pra você ver que é cá. Agora é a hora da verdade, gente. Vamos ver a cor que saiu a água. Meu Deus, tá pior que o sofá. Nossa, mas é de se imaginar, né? Olha não, isso. Tá tão sujo. Parece um café com leite. Café com leite. Tomar um gole. Ai, eu... Que nojo. É, faz quantos anos que a gente tem essa mesa? Já tem um pouco de vitamina aí dentro. Quantos anos que a gente tem essa mesa? Não sei. Uns 4 anos, 5, mas é que cada pouco limpava, mas não profundo assim. Oi, você já limpou o filtro aqui? Não, aproveita e já limpe. Agora eu já joguei um produtinho aqui na mesa, o Nike vai vir limpando ela pra mim. Aqui em cima até que eu limpo. Mas eu vou pedir pra ele fazer uma boa limpeza nas pernas da mesa. Ó, por aqui também. Nas beirinhas e por baixo da mesa também. Um dia desse eu derramei feijão da panela e voou feijão embaixo da mesa. Tá sujo de feijão. Ó, amor. Limpe bem as pernas aqui, as 4 pernas e essas beirinhas aqui e lá embaixo também. Isso. Olha, ó, é bom ter marido em casa no final de semana que eles ajudam. O Naika, quando ele tá em casa, ele ajuda, né, amor?
Né? Que você ajuda quando você tá em casa. Quando posso, né, bom? Mas eu ajudo. É, quando... então não foi o que eu disse? Quando você pode, você me ajuda. Agora, gente, eu vou tirar essa cortina daqui, que eu vou pôr uma cortina nova. Como falei pra vocês, vai ter muita coisa nova aqui. É, eu vou limpar bem essa janela. E o Naigo vai limpar o forro pra mim. E vai limpar aqui por cima da pia também, tá vendo? O forro tá bem encardidinho, ó. I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase, and they hide away from me. Gente, começou a chover, o Naig correu lá trazer as cadeiras pra dentro, ó. Aí colocamos aqui e ele ligou o ventilador ali, ó. Tá bem molhado ainda. Ah, não. Até que não, é que deu um pouquinho de sol. Mas é mais os assentos. Acho que se ficar uma hora e meia aí no ventilador vai secando. Enquanto ir, fica aí secando. O Naig já limpou aqui os forros pra mim. Agora eu vou limpar por dentro aqui dos armários. I heard music, I thought, baby, there's no way we could ever lose it. There's no way we could ever break or bruise it. Climbing mountains, too blind to see. It's not getting you closer to where you wanna be. Your life, the weight on your shoulders, time to put it down. You fall and you break, you got battles to take on, but you figure it out, yeah. You fall and you break, you got changes to make now. See the light at the end of the tunnel.
It's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you. All the way. So baby, get up, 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 up. No, don't you stay down, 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 down. Now lift yourself up, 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 up. Baby, baby, get up, oh, baby, get up. The bright is shining, the darkest skies get. You got just what it takes. You're in control here. Don't you forget. You fall and you break. You got battles to take on, but you figure it out, yeah. But you fall and you break. You got changes to make now. See the light at the end of the tunnel. It's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, babe, I'm with you. All the way. And baby, get up. No, don't just stay down. And lift yourself up. Baby, baby, get up. So baby, get up. So baby, get up. Don't just stay down, down. Down, down, down. Yeah, yeah. Baby, get up. See the light at the end of the tunnel. It's right there, now just look up and follow. Take one step at a time, I'm with you all the way. So baby, get up. Oh, don't you stay down. Go and lift yourself. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Just as crazy as me, or is it just in my mind? Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I want your attention. This time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the morning. My heart is screaming out for you. I want you here with me, so that everything will be as good as they were last night. Cozinha está toda faxinadinha, toda limpinha já.
Depois eu mostro direitinho pra vocês como que ficou ali por dentro dos móveis, dentro da geladeira, tudo certinho. Agora chegou a melhor parte, gente, que é a decoração. Ó, aqui em cima da mesa eu tenho algumas coisas que eu vou usar pra tá decorando aqui. Esse daqui, gente, quem é inscrita fiel aqui do canal vai lembrar, porque eu mostrei. Eu não lembro quando que foi. Foi bem no começo do ano, acho que lá por março do ano passado, né, que me deu um presente. E aí eu só mostrei pra vocês ele no pacote e falei que um dia eu mostrei pra vocês. Eu ia deixar, gente, pra usar na minha casa nova. Mas é igual eu falei pra vocês, ainda vai demorar 5, 6 meses, né, pra gente se mudar, né? Então, eu vou usar já. Gente, é uma chaleira. Olha que dó. Viu? Por isso que não presta ganhar as coisas e deixar guardada. Olha só, tá toda sujinha. Eu vou ter que lavar ela. Ainda bem que é só lavar que sai, né? Eu queria muito essa chaleira, porque eu vou estar usando ela pra decorar ali no fogão. Aqui foi comprado no Mercado Livre. Esse no Mercado Livre, esse na Shopee. Deixa eu ver se tem a data. Eu comprei dia 11/07/2022, gente. Então faz um tempinho já que eu comprei. E eu também tava esperando ir pra gravar vídeo e nunca gravava. Aqui é uma cortina. Ela é toda branquinha. Aí eu vou estar usando essa cortina aqui então, na janela. E aqui, gente, e esse brilho é divinamente lindo. Olha só como brilha, tá vendo? Tem esses bordadinhos aqui, ó, maravilhoso. Aí, gente, eu tenho um negócio aqui que é muito... Esse daqui, gente, eu ganhei de uma inscrita do canal. Quando eu gravei um vídeo de faxina, eu tava faxinando a casa. E essa jiboia que eu tenho aqui em cima da minha geladeira, ela acabou caindo na minha cabeça. Quem aí assistiu o vídeo também vai lembrar. E aí uma inscrita minha me chamou lá no Instagram, o nome dela é Solange, uma querida. Ela me chamou lá no meu Instagram e falou que ia me enviar um suporte de presente pra mim tá colocando ali, colocando a jiboia em cima pra não cair mais na minha cabeça. Só que eu não pude fazer isso, gente, porque aqui, tipo, o suporte vai ter que ser parafusado ali, né? Eu não pude furar porque aqui tem cano no banheiro, daí ia estourar os canos, né, com furadeira. Então, não deu. Até eu falei pra ela, né, que quando eu tivesse minha casa nova, eu ia usar. Mas, aí, gente, o que que vai acontecer? Eu tenho essa parede aqui que eu não gosto desse negócio que fica aqui no meio aparecendo. E como eu vou mudar minha mesa de lugar, que ela fica de assim, eu vou pôr a mesa aqui. Eu quero tampar esse negócio ali. E esse trem que tem aqui também, eu não gosto mais dele. Faz tempo já que eu queria mudar e tal. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar isso daqui. Esse negócio aqui, eu vou pôr aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, gente, eu vou pôr uma jiboia minha. Que se vocês perceberem, eu tenho duas, tá? Essa aqui. E essa aqui do outro lado, que também tá gigantesca, ó. Então, essa jiboia vai passar pra lá. Então, gente, esse daqui é um arranjo. Eu e o Naigo compramos ele faz acho que uns 15 dias. Quando eu tiver minha casa nova, gente, eu vou trocar de mesa, tá? Eu vou trocar de mesa. Eu quero uma mesa aquelas assim que tem vidro branco, sabe? Então, eu já fiz pensando na outra mesa. É por isso que o vaso eu não peguei branco, né? Até a moça da loja falou, se tua mesa vai ser branca, é melhor você levar um vaso que não seja branco, né? Então, eu peguei esse vaso aqui, bem grandão, e é um vaso, um arranjo de orquídea. Lá no dia, eu fiquei indecisa se eu só pegava um arranjo desse, ou pegava mais, e acabei pegando só um, mas eu vou voltar lá pra pegar mais uns dois, três desses aqui. Gente, vai ficar maravilhoso. Aí, como eu já comprei, eu vou estar usando aqui também nessa casa, né? Porque, querendo ou não, eu moro aqui, é bom a gente se sentir bem, eu amo decorar a casa com coisas novas. Essa orquídea aqui, gente, ela é uma orquídea diferente, ela até parece real, tá vendo? Ela não é de plástico, ela é tipo um veludinho,
sabe? Eu tenho que dar uma limpadinha nela. E ela é tipo um veludinho, sabe? Então, esse aqui é especialmente, sim, comprado e pensado de ela pra casa nova, pra me pôr em cima da minha mesa nova. Gente, olha que coisa mais linda que ficou, tô apaixonada. Essa mesa, eu vou trocar ela de lugar. Apesar que eu não sei, eu tô em dúvida se eu troco ela, porque acho que fica tão legal aqui, do jeitinho que ela sempre fica. Eu tô querendo colocar ela ali. Vocês viram como que tava antes as cadeiras, ó, como que tá agora. Limpíssimas, já estão sequinhas. Ó, aqui tá as outras, ó. Essa daqui era uma cadeira que eu sentava aqui, ficou algumas manchinhas. Mesmo esfregando com a escova, não saiu. Não sei o que que é isso aí. Mas olha só o assento, como tava preto, sujo. Olha agora. Nossa, maravilhoso, gente. Vale muito a pena aquela extratora. Amei. Já posicionei três cadeiras ali. Agora eu vou mudar a mesa pra lá pra gente ver como é que vai ficar. Vou começar mostrando pra vocês como que ficou esse cantinho aqui com a jiboia. Ficou muito legal, gente, a mesa ali. Nossa, ficou perfeito. Olha que coisa mais linda. Legal também que daí dá uma vista lá pra sala, ó. Pega a sala, pega aqui
essa partezinha aqui. Olha o Luquinho. Tá indo lá pro quarto bagunçar com o Saul e o Maigo estão lá. E aí ficou perfeita, gente. Olha só, olha a cor das minhas cadeiras, como estão branquinha. O meu foco principal era faxinar essas cadeiras, gente. E nossa, melhor coisa que eu fiz na vida foi comprar aquela extratora. Meu Deus, ficou muito perfeito. Na mão, nunca que eu ia limpar essas cadeiras, gente. Nunca mesmo. Eu tentei várias vezes esfregar e não sai. É muito legal. E olha essa mesa, que linda que ficou. Esse trilho aqui, muito perfeito. Aí, meu arranjo aqui. Eu vou tomar todo o cuidado do mundo pra ninguém quebrar ele. Esse vaso. A jiboia ali ficou perfeita, ó. Perfeitíssima. Nossa, vai ser gostoso almoçar aqui, né? Com uma mata. Uma mata atrás. Aí aqui, gente, a cortina, ó, deu bem certinho. Olha como ficou linda. A geladeira, ó, ficou tudo bem limpinha, organizada. Olha, amor, tu... Amor! Oi? Você arrumou a lâmpada da geladeira? Sim. Meu Deus, que legal! Eu vi que ela não tava queimada, só tava... Gente, faz quantos anos que tava assim? Olha, uns 300 anos. Tá bonita? Olha lá que legal, o papai arrumou a lâmpada. Que bonita! Aham. Faz acho que uns 10 anos que tava assim, o Naigo só arrumou... Não sei o que ele fez ali, arrumou... Não sei se você limpou um dia, ficou desrosqueado. Ah, tava só desrosqueado. E aí, ó, aqui por dentro ficou tudo arrumadinho. Quer um desse aqui? Então, não quer? Quer. Vai lá, então. É, aqui por dentro, ó, ficou novinha a geladeira. Como que ficou? Olha isso. Quem lembra eu antes? Essa pipoca aqui é colonial. Gente, essa pipoca é muito gostosa. Ela é miudinha. Nossa senhora. Ela derrete na boca, é muito boa. E tudo limpinho. É, aqui as gavetas, ó. Limpíssimo, organizado. E eu coloquei o vasinho que tava em cima da mesa, das florzinhas que o Nagio me deu, né? Do buquê. E aqui, gente, olha só que lindo. Eu lavei minha chaleira. Olha só que coisa mais perfeita ficou. Eu lavei ela e coloquei essas... É, três corações ali de madeirinha também. Rezar, comer e amar. E aí a chaleira ficou assim. Aqui detrás da mesa vai ter essa visão. Ó. Que lindo, gente. Nossa, tô apaixonada. Olha que bonitinho. Ai, tô muito feliz. É tão bom decorar a casinha da gente. E aí aqui do cantinho da pia nós temos esse espaço e temos essa visão lá pra mesa, ó. Ficou lindo, gente. Eu amei demais. Se deixasse a mesa assim também, iria ficar legal. Mas eu quero ter mais espaço aqui, sabe? Agora eu vou deixar a mesa ali até a gente mudar de casa. Aí, lá na outra casa vai ser tudo diferente, né? Então, é isso, gente. Amei demais. Tudo limpo, cheiroso. Ai, é muito gostosinho. Tô muito feliz, realizada. Agora eu tenho um novo fundo aqui, né, pra gravar pra vocês. Olha que bonitinho. Gente, eu tô muito feliz. Nossa, fazia tempo que eu queria fazer esse esqueminha ali da jiboia, sabe? Mas aí, quando a gente comprou o terreno lá, você, ah, logo vai fazer a casa, não vou mais mudar nada lá e tal. Mas eu pensei, ah, vou mudar, né, porque ainda, como falei, faltam 5, 6 meses, sei lá, até fazer a casa, então... A gente vai aproveitar bastante aqui ainda essa decoração. Vai ficar, né, legal pra gente almoçar aqui, sentar, almoçar. E eu amei, gente. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem muito joinha aí, se inscrevam no canal. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!